Durante décadas, o mundo acreditou conhecer Django apenas como a voz do amor, o homem que transformou o desamor em poesia e embalou gerações com suas baladas românticas. Mas por trás da suavidade de sua voz e do brilho dos palcos, existe uma história muito mais sombria, feita de silêncio, solidão e cicatrizes que nunca cicatrizaram. Este é o lado que quase ninguém ousou revelar, a verdadeira dor por trás das canções de Django. O artista que parecia cantar o amor perfeito viveu, na realidade, marcado pela ausência e pelo medo, um menino que cresceu com fome na Espanha devastada pela guerra, que chorava diante do pão branco porque era um luxo inalcançável. O mesmo homem que conquistou a América Latina foi também aquele que conheceu o esquecimento, o desprezo e o peso de uma fama que não curou suas feridas. Poucos sabem que Django enfrentou um infarto que quase o matou, um acidente grave que o deixou com costelas quebradas, e uma solidão tão profunda que nem o amor, nem o aplauso do público conseguiram apagar. Mesmo no auge, havia em seu olhar algo que denunciava uma tristeza antiga, talvez a do menino que aprendeu que o sucesso não compra paz. E quando decidiu apoiar publicamente a independência da Catalunha, a voz que unia corações passou a ser também perseguida por críticas e divisões, revelando um homem que nunca deixou de lutar por sua verdade, ainda que isso lhe custasse a aprovação de muitos. Hoje, com mais de 80 anos, Django é uma lenda viva, mas também um símbolo de resistência, de alguém que cantou o amor enquanto enfrentava a dor. Fique até o final deste vídeo, porque a última revelação sobre sua vida vai te deixar completamente impactado. E antes que continuemos, se você ainda não é inscrito neste canal, aproveite agora para se inscrever e deixar o seu gostei. Isso é muito importante para que o YouTube entenda que você gosta deste tipo de conteúdo e continue recomendando histórias como esta. E se quiser apoiar ainda mais o canal, você pode usar o Super Thanks, é uma forma direta de ajudar o projeto a continuar trazendo histórias intensas e emocionais. Mas se não puder, não tem problema. Basta comentar aqui embaixo o que mais te surpreendeu na trajetória de Django. Sua interação é o combustível que mantém este canal vivo. Porque hoje, você vai descobrir o verdadeiro preço do amor. Nascido em 1940, em plena sombra da Segunda Guerra Mundial e logo após o fim da Guerra Civil Espanhola, José Gomes Romero, mais tarde conhecido artisticamente como Django, veio ao mundo em uma Barcelona devastada, silenciosa e reprimida. Sua infância foi moldada por um cenário de escassez, medo e esperança frágil, numa Espanha onde a fome e o controle político de Francisco Franco dominavam até os gestos mais simples do dia a dia. Crescer nessa época era aprender, desde cedo, o significado da privação. O pequeno José cresceu em uma família humilde, onde cada refeição era uma conquista e cada dia trazia o peso das incertezas. Sua mãe lutava para colocar comida na mesa, muitas vezes enfrentando o olhar severo de autoridades que controlavam os alimentos racionados, enquanto seu pai, músico de profissão, viajava de cidade em cidade, tentando ganhar o suficiente para manter a família unida. Em meio a essa rotina de ausência e expectativa, nasceu uma das lembranças mais poderosas e simbólicas da vida de Django, o dia em que seu pai voltou para casa trazendo um pão branco. Em uma Espanha onde esse tipo de pão era reservado aos ricos e quase mítico para os pobres, aquele pedaço de alimento se transformou em um verdadeiro tesouro. Para José, o pão branco não era apenas comida, era o milagre do amor paterno e da sobrevivência. Ele mesmo recordaria, décadas mais tarde, com a voz embargada, que aquele momento ficou gravado em sua memória como um símbolo da luz em meio à escuridão, da generosidade em tempos de escassez. Essa cena singela, de um pai retornando com um pão nas mãos, condensava o espírito de uma época inteira, a luta silenciosa de tantas famílias que, apesar da pobreza e da repressão, nunca deixaram de sonhar. Foi nesse contexto duro, mas cheio de lições, que o menino aprendeu os primeiros acordes de humanidade, a dor, a empatia e a esperança. A música, que mais tarde se tornaria sua voz diante do mundo, nasceu ali, no eco dessas carências e no som distante do violino do pai. Cada canção que Django viria a interpretar carregava um pouco desse passado. O timbre suave, a emoção contida, a sensibilidade de quem conheceu o sofrimento e aprendeu a transformá-lo em beleza. Quando adulto, ele falava desse período com um misto de tristeza e gratidão, consciente de que, sem aquelas provações, talvez nunca tivesse encontrado a profundidade emocional que caracterizou suas interpretações. Quem trabalhou duro na vida pode viver bem aqui, dizia, referindo-se à sua amada Barcelona, já pacificada e próspera, mas sempre com um brilho melancólico no olhar de quem jamais esqueceu o menino que esperava o pai voltar com um pedaço de pão. A infância de Django não foi dourada, mas foi profundamente formadora.
Ela lhe deu o senso de verdade que o acompanhou por toda a carreira, e o transformou não apenas em um cantor de baladas, mas em um contador de histórias humanas. O pão branco, simples e escasso, virou o símbolo da sua própria trajetória, um testemunho de que, mesmo nas condições mais áridas, o amor e a perseverança podem alimentar a alma e fazer brotar a arte. Desde muito jovem, Django, nascido José Gomes Romero, parecia destinado à música. Filho de um trompetista e violinista que tocava em orquestras locais, cresceu cercado por melodias, partituras e o som constante de ensaios que preenchiam sua casa com notas de sonho. Sua mãe, uma mulher simples, mas com uma sensibilidade extraordinária, percebia o brilho no olhar do menino quando ouvia canções no rádio, orgulhosa, o levava a concursos infantis, onde ele começava a se acostumar com o aplauso e o calor do público. A música, para ele, não era apenas um passatempo, era uma forma de respirar em meio às dificuldades da Espanha do pós-guerra. Durante a adolescência, desenvolveu uma admiração profunda pelo jazz, um gênero que considerava a mais pura expressão da alma. Ficava fascinado com a improvisação e a liberdade dos grandes músicos, especialmente o lendário guitarrista belga Django Reinhardt, cuja técnica e emoção o marcaram para sempre. Django tentou seguir esse caminho, sonhou em ser um músico de jazz, mas logo percebeu que esse estilo exigia uma complexidade e virtuosismo que não se alinhavam totalmente com sua própria natureza artística. Foi então que, com humildade e autoconhecimento, tomou uma decisão que mudaria seu destino: seguir o canto. Descobriu que a sua verdadeira força estava na voz, na capacidade de emocionar com palavras e melodias simples, mas cheias de sentimento. Inspirado pela mãe, que o incentivava a acreditar em si mesmo, e carregando o legado musical do pai, José começou a estudar no conservatório, aprimorando sua técnica vocal e sua compreensão da música. Quando chegou o momento de se apresentar como artista, sabia que precisava de um nome que refletisse não apenas sua identidade, mas também sua gratidão pelas influências que o moldaram. Assim nasceu Django, em homenagem ao mestre Reinhardt, símbolo de liberdade e arte. Esse nome não era apenas uma escolha estética, mas um tributo emocional, uma ponte entre o garoto que sonhava com o jazz e o homem que encontraria no canto a sua verdadeira voz. Desde então, cada nota que Django cantou carregou a alma daquele menino que aprendeu, desde pequeno, que a música era o caminho mais bonito para transformar dor em beleza. Os primeiros passos de Django no mundo da música foram marcados por uma combinação rara de talento, determinação e sensibilidade artística. Nascido José Gomes Romero, ele cresceu rodeado por melodias e instrumentos, o que o levou a transformar sua paixão juvenil em um propósito de vida. Em 1965, quando decidiu adotar o nome artístico Django em homenagem ao guitarrista de jazz Django Reinhardt, o jovem espanhol deu início a uma jornada que o levaria muito além das fronteiras de sua terra natal. Seu primeiro grande momento chegou com sua participação no Festival de La Canción del Duero, um evento que serviu como vitrine para novas vozes e onde seu timbre distinto e interpretação emocional chamaram imediatamente a atenção do público e da crítica. Essa aparição foi o ponto de partida para uma carreira que logo ganharia ritmo próprio. Poucos anos depois, Django deu um passo decisivo ao participar do filme argentino El Mundo de los Jóvenes, dirigido por Júlio Porter, ao lado de nomes como Susana Jiménez e Dina Maria Idalia. A produção foi um sucesso inesperado, não apenas nas bilheteiras, mas também como trampolim para sua música. O cantor soube aproveitar o momento e lançou um álbum com o mesmo nome do filme, abrindo caminho para seu reconhecimento em toda a América Latina. A voz envolvente de Django e sua maneira de interpretar o amor e o desamor com sinceridade emocional tocaram profundamente o público. Foi nessa fase que surgiu Eu Cobarde, uma das canções mais emblemáticas de sua carreira, capaz de condensar em poucos versos o orgulho ferido e a vulnerabilidade humana. Essa música o consagrou como um dos grandes intérpretes da balada romântica, um gênero que ele ajudaria a definir para gerações inteiras. O sucesso de Eu Cobarde não apenas consolidou seu estilo, mas também transformou Django em um símbolo de elegância e emoção, abrindo-lhe as portas dos palcos da América Latina, onde o público o adotou como um dos seus. Desde então, sua trajetória seria guiada pelo amor à música e pela busca constante por traduzir em melodia o que muitos sentem, mas poucos conseguem expressar. Ao longo de uma carreira que ultrapassa meio século, Django consolidou-se como uma das vozes mais icônicas e queridas da música romântica em língua espanhola. Sua trajetória é marcada por uma impressionante produção artística, com mais de 50 álbuns lançados e uma coleção invejável de reconhecimentos, 55 discos de ouro e 40 de platina,
um testemunho do impacto profundo e duradouro de sua arte sobre várias gerações. O segredo do seu sucesso está na combinação única de emoção e técnica, uma sensibilidade que transformava cada interpretação numa confissão sincera e universal. Canções como Quando Quieras, Donde Quieras, Nostalgia e Volver a Verte tornaram-se verdadeiros hinos do amor, atravessando fronteiras e resistindo ao tempo, porque nelas Django não apenas cantava, ele sentia, e fazia o público sentir com ele. A sua voz, quente e envolvente, era capaz de traduzir tanto a doçura do amor quanto a dor da perda, e talvez por isso suas músicas tocaram corações em todos os cantos da América Latina, Espanha e mesmo fora do mundo hispânico. Cada álbum seu era uma nova carta aberta à emoção humana, e mesmo quando as tendências musicais mudavam, ele permanecia fiel à sua essência, o romantismo puro, sem pressa, sem artifício. Essa autenticidade fez com que Django se tornasse uma referência incontornável da balada sentimental, um artista cuja obra inspirou e continuará a inspirar intérpretes que buscam transmitir algo mais que notas, uma verdade. O seu legado não se mede apenas em números ou prêmios, mas na forma como suas canções acompanham momentos da vida de milhões de pessoas, desde o primeiro amor até as lembranças de uma paixão perdida. Django não foi apenas um cantor de sucessos, foi e continua sendo o eco suave de uma época em que a música ainda falava diretamente à alma. Ao longo de sua carreira, Django não apenas conquistou o público com sua voz inconfundível, mas também com a capacidade única de se conectar com outros grandes artistas, transformando cada colaboração em um momento memorável da música latina. Suas parcerias sempre foram marcadas pela emoção, pela autenticidade e pela entrega total a cada canção. Entre os nomes que cruzaram seu caminho estão gigantes como Rocío Dúrcal, Célia Cruz e Armando Manzanero, artistas que, assim como ele, souberam fazer da música uma forma de tocar a alma das pessoas. Cada dueto de Django parecia uma conversa entre corações, um encontro entre talentos que partilhavam a mesma sensibilidade artística. Com Rocío Dúrcal, a química foi imediata, duas vozes que se entrelaçavam com suavidade, unindo o tempero espanhol e o romantismo latino em interpretações que ainda hoje emocionam. Com Célia Cruz, a energia foi outra, intensa, vibrante, quase explosiva, mostrando a versatilidade de Django, capaz de transitar do bolero ao ritmo tropical sem perder sua elegância e delicadeza. Já com o mestre Armando Manzanero, o resultado foi pura poesia. Juntos, criaram um dos duetos mais belos de sua trajetória, Eu Amor de Mi Vida Me Acostado, onde o lirismo das letras de Manzanero encontrou a emoção profunda da voz de Django, dando origem a uma interpretação que parece suspender o tempo. No entanto, foi sua parceria com o duo argentino Pimpinela que se tornou um verdadeiro marco na história do pop latino. A canção Por Ese Hombre não foi apenas um sucesso, foi um fenômeno. Dramática, intensa e cheia de emoção, a música contava uma história de amor, traição e perdão, interpretada com tal realismo que o público se via dentro da trama. A combinação das vozes de Django e dos irmãos Galã criou uma tensão teatral que poucos duetos conseguiram reproduzir. A música se tornou um clássico, um hino sobre as complexidades do amor humano, e consolidou Django como um dos grandes intérpretes de sentimentos universais. Essa colaboração, mais do que um sucesso comercial, foi um testemunho do poder da arte quando nasce da verdade emocional e da entrega total. Django, conhecido como a voz do amor, não apenas conquistou corações com suas canções, mas também teve seu talento reconhecido por meio de inúmeros prêmios e distinções que consolidaram seu lugar na história da música hispânica. Entre seus galardões mais destacados está a Sirena de Ouro no Festival de Benidorm, um reconhecimento que o distinguiu como o melhor intérprete e reafirmou sua capacidade de transmitir emoções profundas através de cada nota e cada palavra. Este prêmio, que homenageia a excelência artística em um dos palcos mais emblemáticos da Espanha, simboliza não apenas sua habilidade vocal, mas também a conexão autêntica que Django conseguiu estabelecer com o público. Além disso, recebeu antorchas no Festival de Vina del Mar, um dos certames mais importantes da América Latina, onde artistas de todo o mundo competem para se destacar em interpretação e composição. As antorchas representam não apenas popularidade, mas também o respeito e a admiração de um público exigente que reconhece a autenticidade e a paixão em sua música. Ao longo de sua carreira, Django também conquistou múltiplos galardões internacionais, que vão desde reconhecimentos em festivais de canção até distinções concedidas por cidades e organismos culturais. Essas condecorações refletem o alcance global de sua obra e sua influência em gerações de ouvintes que viram em sua voz um reflexo do amor, da nostalgia e da paixão. Cada prêmio,
cada antorcha e cada reconhecimento consolidaram Django como uma das vozes mais queridas do mundo hispânico, um artista cujo legado transcende fronteiras e décadas, deixando uma marca indelével na música romântica e no coração de milhões de pessoas que, ainda hoje, se emocionam com suas interpretações. Sua carreira é um testemunho de talento, dedicação e da capacidade de transformar emoção em arte, que continua viva em cada nota que ele canta. A vida pessoal de Django sempre foi marcada por uma combinação de estabilidade, amor e profunda ligação com a música, elementos que se refletem na harmonia de sua família. Desde 2003, ele é casado com Mariona Gracia Ferrer, a mulher que conheceu ainda nos anos 70 e que se tornou sua companheira inseparável tanto nos momentos de glória quanto nas fases mais desafiadoras. Ao lado dela, construiu uma relação sólida, baseada em respeito, cumplicidade e serenidade, um refúgio tranquilo diante do turbilhão da fama e das exigências de uma carreira que o levou a percorrer o mundo. Mariona não é apenas a esposa do artista, mas uma presença constante que o incentivou a continuar mesmo quando os aplausos diminuíram, sendo a âncora que manteve o homem por trás da lenda conectado à sua essência. A música corre nas veias da família de Django como um legado natural. Entre seus 4 filhos, destacam-se Marcos Lunas e Jordi, que herdaram o talento e a sensibilidade artística do pai, tornando-se cantores respeitados no universo da música latina. Marcos conquistou o público com canções românticas como Reconquistar-te e Eres mi debilidade, mostrando uma voz suave e carisma semelhantes aos de seu pai, enquanto Jordi se destacou com Desesperadamente Enamorado, mantendo viva a tradição de interpretar o amor com emoção genuína. Mas o legado musical da família não parou por aí. A nova geração ganhou destaque através de Izan Lunas, neto de Django e filho de Marcos, que alcançou fama internacional ao interpretar ao jovem Luiz Miguel na série biográfica da Netflix, um papel que o transformou em um fenômeno entre o público latino-americano. O sucesso de Izan simboliza a continuidade de uma linhagem artística que começou com um menino humilde de Barcelona e se estendeu por 3 gerações unidas pela mesma paixão, a música. Django observa com orgulho essa trajetória familiar, reconhecendo em seus filhos e neto a mesma chama que o moveu desde a infância. Para ele, a maior recompensa de sua vida não está apenas nos palcos, mas na certeza de que seu amor pela arte encontrou eco em sua própria descendência, perpetuando sua voz e seu espírito através do tempo. Django, a voz que conquistou gerações, também enfrentou desafios de saúde que poderiam ter encerrado qualquer carreira. Em 2008, sofreu um infarto que o colocou diante da fragilidade da vida e o obrigou a passar por uma cirurgia de emergência para desobstruir uma artéria, um momento crítico que poderia ter mudado seu destino para sempre. No entanto, sua determinação e paixão pela música falaram mais alto. 7 anos depois, em 2015, um acidente nos Estados Unidos deixou-o com 2 costelas quebradas pouco antes de uma apresentação agendada, um episódio que poderia ter afastado qualquer artista menos resiliente do palco. Mas Django nunca se deixou derrotar pelas adversidades. Para ele, o palco não era apenas um lugar de trabalho, era um espaço vital, um oxigênio emocional, e por isso repetia, o palco é onde respiro. Mesmo diante da dor física e do risco, retornava à música com coragem e disciplina, mostrando que sua ligação com a arte transcende qualquer limitação humana. Sua trajetória de superação inspira não apenas fãs da música romântica, mas qualquer pessoa que enfrenta dificuldades. Ele transformou cada obstáculo em força, cada desafio em motivação para continuar cantando. Essa postura reflete não apenas paixão, mas também uma filosofia de vida em que a música é sinônimo de resistência, alegria e propósito. A resiliência de Django é um lembrete de que a verdadeira grandeza não está apenas nos aplausos, mas na capacidade de persistir quando tudo ao redor parece desmoronar, provando que sua voz, mesmo diante do sofrimento, jamais poderia ser silenciada. Django, mais do que ser um ícone da música romântica, sempre demonstrou um profundo orgulho por suas raízes catalãs, um vínculo que marcou tanto sua vida pessoal quanto sua visão de mundo. Nascido e criado em Barcelona, a cidade que o viu crescer e se desenvolver como artista, Django manteve um amor inabalável por sua terra, sua cultura e suas tradições. Desde jovem, sentiu-se conectado com a identidade catalã, um sentimento herdado de sua família e fortalecido pelas histórias de resistência durante a pós-guerra espanhola, quando a luta pela liberdade e pela dignidade ficou marcada na memória coletiva de sua geração. Sua paixão pela Catalunha não se limita ao aspecto cultural. Django é um fiel seguidor do FC Barcelona, um clube que representa para ele muito mais do que futebol.
simboliza comunidade, orgulho e emoção compartilhada com milhões de torcedores. Em diversas entrevistas, expressou admiração por figuras como Lionel Messi, destacando como talento e dedicação podem inspirar toda uma região. Mas seu amor pela Catalunha também se manifestou na esfera política. Django defendeu publicamente a independência da Catalunha, expressando sua convicção de que cada catalão merece sentir-se em sua terra e viver com autonomia e orgulho. Apesar dessas posições, sempre foi cuidadoso em seu relacionamento com o público espanhol em geral, evitando conflitos e mostrando respeito por quem não compartilha sua opinião. Para Django, a identidade não se impõe nem divide, mas se celebra e se vive com sinceridade, e essa filosofia se reflete em sua música e em sua vida cotidiana. Seu amor por sua terra, seu povo e sua cultura permanece intacto, demonstrando que, além da fama e dos palcos, a conexão com as raízes é o que verdadeiramente define um artista e um ser humano. Aos mais de 80 anos, Django vive em Barcelona com uma mistura de serenidade e gratidão que apenas os anos e a experiência podem proporcionar. Sua vida é um testemunho de resiliência, um menino que cresceu em meio à fome, ao medo e à escassez durante a pós-guerra espanhola, transformando cada dificuldade em força e cada lembrança dolorosa em inspiração. Essa mesma sensibilidade tornou-se a base de sua arte, permitindo-lhe conectar-se com milhões de pessoas através da música, com canções que não falam apenas de amor, mas de emoções universais, de sonhos, perdas e esperanças compartilhadas. Django não é apenas um intérprete, é um narrador de vidas alheias e próprias, um poeta do amor cuja voz transcendeu gerações e fronteiras. Seu legado não se mede apenas em discos de ouro ou platina, mas na capacidade de emocionar e acompanhar aqueles que o ouvem, de dar voz a sentimentos que muitos não conseguem expressar. Ao longo de sua carreira, soube manter a sinceridade e a paixão que o caracterizaram desde o início, sem permitir que a fama o afastasse do essencial, a música como veículo de verdade e emoção. Mesmo na velhice, Django continua criando, gravando e compartilhando sua arte, demonstrando que, para ele, a música nunca termina. É uma conversa contínua com o amor, com a memória e com a própria vida. Sua história também é um lembrete de que as adversidades podem se transformar em beleza, que o talento combinado com a perseverança pode deixar uma marca para sempre, e que por trás de cada canção há um homem que viveu, sofreu, amou e nunca deixou de sonhar. Em Barcelona, cercado por sua família, por lembranças e pela cidade que o viu crescer, Django continua sendo aquela voz que se recusa a se apagar, um legado de emoção, verdade e música eterna que seguirá inspirando aqueles que descobrem sua obra hoje e sempre. Django, a voz que conquistou gerações, não apenas cantou o amor, mas viveu o sofrimento que inspirou suas baladas. Desde a infância marcada pela fome e pelo medo na Espanha da pós-guerra, até os desafios da fama e da solidão, cada obstáculo moldou um artista capaz de transformar dor em poesia. Sua trajetória é marcada por grandes sucessos, colaborações memoráveis e reconhecimentos internacionais, mas também por problemas de saúde e acidentes que testaram sua resiliência. Ainda assim, nunca abandonou o palco, afirmando que ali era onde respirava e encontrava sentido para a vida. Hoje, Django permanece como símbolo de superação e paixão, lembrando que a verdadeira força de um artista não está apenas no talento ou nos aplausos, mas na capacidade de persistir frente às adversidades, fazendo da música um legado eterno de emoção, amor e memória que continuará a tocar corações por gerações. Si has llegado hasta aquí, el canal te lo agradece y esperamos que no te hayas olvidado de suscribirte para estar al tanto de todo lo relacionado con el mundo de las celebridades que tanto han influido en nuestras vidas. Hasta el próximo vídeo. Se você chegou até aqui, o canal agradece e esperamos que você não tenha se esquecido de se inscrever neste canal para que possa estar por dentro de tudo relacionado ao mundo das celebridades que tanto influenciaram nossas vidas. Até o próximo vídeo.